Extrato. Continuação do audio tutorial. Nível 2. Introduzindo. In the blue corner. Na cor the azul. Challenger. O desafiante. Day. Introducing. Apresentando. In the black corner. The champion. Cor preta. Level o campeão two. Do nível 2. 5 pack. Pacote de 5, 5 pack, pacote 5. Vamos dar cabo de pacote. I want a clean fight, gentlemen. Eu quero uma luta limpa. Round 1. Começou. Control M. X. G, J. Control Y. Não consigo contra-atacar. Control Y. Control. Ai, fui tarde. Ctrl J, Shift G. Shift Y, Shift G. Ctrl M, Shift J. Não consigo contar. Ctrl G, Shift J. Ctrl J, Shift G. Shift Y, Shift G. Ctrl G, Shift J. Shift G, Ctrl J. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E como ele quase só nos deu um soco, não conseguiu se levantar. Champion o vencedor e o novo campeão do nível 2, Dave! Obrigado. Pessoal, eu acho que vocês já perceberam a mecânica de jogo. Portanto, eu vou fazer se calhar mais um ou dois combates, mas não vou dizer as teclas para vocês sentirem, os sons. Senão eu falo por cima dos sons e vocês nem percebem. Uma pessoa mal recebe um golpe e se defende corretamente, temos que contra-atacar logo, rápido, pessoal. Se nós errarmos, não temos hipótese de o golpear, de contra-atacar. Só conseguimos contra-atacar quando nos defendemos e só contra-atacamos na tecla correta. Como estava a dizer, Shift Gear, imaginam, ele manda-me um golpe direto à minha cabeça, não é o jato à esquerda, à minha cabeça, então levanto o braço com Shift Gear e contra-ataco com Control J, tem que ser uma ação rápida. Vocês têm que ver sempre aquele manual inicial de ataques e contra-ataques, porque se não for assim não têm hipótese, pessoal. E agora vou lutar e não vou falar para vocês sentirem o jogo. Exit without, continue without saving. Só vou falar nas apresentações, claro. Ladies and gentlemen, senhoras e senhores, 3. Nível 5. Introducing. Apresentando. In the blue corner. No, the challenger. Na cor azul. Dave. Desafiador. Dave. Introducing. Apresentando. In the black corner. The na cor preta. Campeão do nível 3. Congo. Congo. Rit, vais levar uma coça que nem quero ver. Clean fight, gentlemen. Quero uma luta limpa. Ronda 1. Pim. Começou. Levei. Levei um contra-ataque. E contra-ataquei. Ainda bem, levei. Muito bem, contra-ataquei. Girei. E tal. Contra-ataque. Vai sempre a cabeça, mas não vai. Vai ter que ir também outra vez. Já deu dois na cabeça. Lutou novamente. Outra vez. Aí, e daí. Apertei.
Entendeu? Me engano, como uma luz. Estou lá muito. Toma! Pau! Baixei a cabeça e pau! Mais uma pancada, ele cai. Baixei a cabeça e pau! E ele caiu. Quando há aquele som tipo chuc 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 chuc, ele havia estrelas, pessoal. 5, 6, levantou-se. Vamos. Toma. Temos que virar. Pau. Vamos. Vai cair a seguir. Baixar a cabeça. Pau. Ixa, outra vez. Agora não tu baixas. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yeah! The winner and new champion of level 3. Dave! Obrigado. Options, save and continue. Falei um bocado ainda e eu, deste último, prometo que não vou falar nada a não ser os diálogos. Exit without, continue without saving. Vou fazer continuar without saving para andar nos menus, pessoal. Seta acima, seta abaixo e entra, seleciona. Vamos continuar sem gravar, mais uma vez. Vamos para o nível 4. Senhoras e senhores. About 4. O nível 4. Introducing, apresentando, in the blue corner, com a cor azul, the challenger, o desafiante, Dave. Introducing, apresentando, in the black corner, com the a cor preta, o campeão do nível 4. Iceberg. Epá, vamos lutar contra um iceberg. Vamos quebrar esse iceberg. Esta é mais dura. Vamos quebrar o iceberg. À medida que isto vai avançando, eles são mais duros para morder e são mais rápidos. Control Y. Control M. Shift J. Aí disse que não falava. Não vou falar, pessoal. Não vou falar. Estou a levar. Não vou falar agora. Fight!
6, 7, 8, 9, 10. Yeah! The winner and new champion of level 4. Nível 4. Dave! Dave! Obrigado, pessoal. Obrigado, obrigado. Muito obrigado. E pronto, pessoal. Options. Save and continue. Isto é o The Savage Gambit. Acho que são 9 ou 10 níveis. Por acaso já cheguei ao fim do jogo há algum tempo, mas não me lembro quantos são. Cheguem ao fim do jogo porque a música que vocês vão ter ao serem campeões vai vos surpreender. Vocês vão gostar muito. Isto é o The Savage Gambit. Fiquem bem. Até um próximo áudio tutorial. Um forte abraço e bora jogar!